Eu vou fazer um desafio comigo mesmo. Será que eu consigo virar o Danoninho na minha cara e comer tudo, tipo, sem deixar eu me babar? Agora focou, bro! Eu sou o Joãozinho! Pra você que me conhece, eu sou o Joãozinho. E pra você que não me conhece, eu também sou o Joãozinho, né? Porque não tem como mudar de nome assim, que fica meio impossível. É. E antes de começar esse vídeo, eu vou fazer um desafio pra você. Tá vendo você que tá me assistindo aí? Fazer um desafio pra você. O desafio é você ir lá no meu Instagram, que tá aparecendo aqui agora, @joãozinho. Curtir minhas últimas 3 fotos lá no Instagram e mandar uma mensagem pra mim no direct falando, vindo vídeo novo. Eu vou tentar responder todo mundo, mas se eu não te responder, não fica triste comigo, bro. Por favor, eu tô tentando, eu vou dar o meu máximo pra responder todo mundo. É que vai muita gente te chamar, e aí eu vou tentar responder a maioria. Então, se você chamou e foi respondido, parabéns! Mas se você chamou e por acaso eu não consegui te responder, eu te amo do mesmo jeito, o vídeo de hoje é um desafio que tá rolando no YouTube, que é o desafio de 24 horas comendo uma comida de uma cor. E aí tem comendo comida verde, amarela, vermelha, de todas as cores. E a cor que eu escolhi foi a cor rosa, brown! Como eu vou ficar o dia inteiro comendo comida rosa, eu vou precisar ver se tem algum tipo de comida rosa aqui em casa. E caso não tenha, eu vou ter que comprar. Mano, de almoço, minha mãe fez nuggets com queijo. Tem queijo dentro desse nuggets, bro. E também ela fez arroz de forno. Desse arroz de forno aqui, eu posso comer o presunto, ó. Por quê? Presunto é rosa, bro. Hey, bro! Vou tentar de novo, porque eu acho que foi cagada que eu consegui. Ó. Então a gente sabe que aqui em casa tem presunto, que é uma coisa rosa e eu posso comer presunto. E eu também posso comer danone de morango, tá? Porque danone de morango também é rosa. Só tem isso de coisa rosa em casa, eu vou passar fome hoje, meu Deus. Que pena. Eu não posso beber leite com... Quase que eu caio, né? Eu não posso beber leite com Toddy, porque leite com Toddy é marrom. Leite puro é branco. Meu Deus do céu, não sei o que eu faço na minha vida agora. Meu Deus, o que foi que eu fiz com minha vida, Jesus? Achei uma coisa rosa. Ah, mas não quebra o dente fazendo essa besteira. Oh my bro! Faz um Depp for haters, bro! Depp for haters! Mãe, deixa eu te falar uma coisa aqui, séria, séria, deixa eu deitar com você aqui. Encabe você. Ó, deixa eu te dar um abraço. Não vai peidar, hein? Mãe, eu vou fazer um vídeo, 24 horas comendo só comida rosa. Só que aqui em casa só tem presunto e danone de rosa. O que mais que eu posso comer de rosa? Eu não sei não! Presunto é rosa? Não, não, é preto, presunto é preto, é verde. Eu achei que era vermelho. Você tá falando sério? Meu Deus do céu, minha mãe é daltônica, não sabia. Pensa comigo, o que a gente pode comer? A gente tem que ir no mercado comprar. Fini, a Fini de dentadura é rosa. Tem rosa. Mas aí quem vai precisar me levar no mercado? Hein? Uber. Nossa. Você, bro! Mano, aqui na minha casa tem um monte de coisa rosa, só não tem comida rosa. Toalha rosa. Será que é rosa? É rosa, né? Mas aqui é rosa, super rosa. Mãe, eu preciso comer, mãe, eu já tô com fome já. Leva minha prateleira rosa. Vou morder isso aqui, quebrar o dente já, né? Gente, então vamos fazer a primeira refeição do dia. Como eu não quero comer presunto puro, porque eu queria comer presunto com pão, mas o pão é bege, o pão não é rosa. Então a primeira refeição vai ser danone, porque o danone é 100% rosa, bro. Eu gosto de comer danone com sucrilhos, mas sucrilhos é de chocolate, não dá certo, bro. Então infelizmente eu vou ter que comer danone puro mesmo, assim, só danone. Tipo, de almoço. De almoço vai ser só danone. Tô triste. Não, me engasguei com danone, bro. Nem pra comer danone certo eu sei, meu Deus do céu, eu sou muito burro. Fazer seu quê, né? Gente, eu resolvi ir no mercado pra fazer umas compras e comprar coisas rosas, porque não tinha nada aqui em casa. A Maria falou que quer participar comigo desse desafio, faz um Depp for Haters, bro. Ó, o último desafio, que foi 48 horas comendo McDonald's, a Maria desistiu o quê? Faiu, bro. Vai tomar uma travesseirada na cara, bro. Só pra... A gente vai mostrar algumas coisas rosas que a gente comprou aqui. Pini. Tem um negócio aqui na câmera, né, bro? Tudo errado. Tudo errado. A gente vai mostrar algumas coisas rosas que a gente comprou aqui pra vocês. Primeira coisa, Fini, bro. Porque Fini rosa, muito bom, né, bro? Que maldade, cara. Danone. É rosa, Danone é rosa. Por fora é vermelho, mas ninguém vai comer a embalagem aqui porque a gente não é idiota, né? Gelatina. A gente vai ter que fazer também gelatina rosa. Bolacha ou biscoito? Ou bolacha. Comenta aí se é bolacha ou biscoito. Oh, biscoito pra mim é o que não tem recheio. Bolacha é o que tem recheio. Isso aqui pra você é o quê? Bolacha. Então comenta aí pra você se é biscoito ou bolacha, bro! Pra você é o que, Maria? Bolacha quando você bate na cara das pessoas, dá uma bolachada nela, assim. Pra que agredir? Aqui é um suquinho de goiaba. Eu nem sei se esse suco aqui vai ficar vermelho ou rosa. Fica rosa. Fica rosa? Então é rosa, suquinho de goiaba. Um saco de pirulito de tutti-frutti rosa. Um Gatorade, que não é muito rosa, mas, né? É, um rosa mais escuro. A gente não tinha o que beber, não existe refrigerante rosa, nem nada do tipo. Só existe aquele refrigerante Jesus, mas não tinha no mercado aqui. Então a gente teve que comprar um Gatorade meio rosa pra beber algo, tipo, gostosinho, assim, de boa. E Nesquik, bro!
E lembrando, se a gente quiser comer alguma coisa salgada, a gente vai ter que comer presunto, porque presunto é rosa. Então pode ser presunto frito, presunto, presunto. Meu Deus do céu, vamos comer presunto o dia inteiro hoje. Beterraba é roxo, mano. Mano, tem mais coisas, rapaziada. Tem chiclete rosa, bro, ó. Mari, acertou meu olho, bro. Quase me deixou cego. Eu comprei uma fruta que ela é rosa. O nome dela é pitaia. Ah, você já comeu? Já comi. Sério? Sério. Meu, eu nunca comi essa fruta na minha vida. Eu achei assim, dá pra comer. Eu preferia ter moia. Gente, isso ela aqui é, linda. É bonito, parece uma flor. Tá, um pouquinho amassado, mas ela é bom também. Mas, tipo, como que se come isso aqui? É o que tem dentro? Eu sei que ela é rosa e a gente tem que comer coisa rosa. Então, comprei uma pitaia. Tem que descascar. Isso aqui é casca, né? Comi errado. Como você é burro. Então, a primeira coisa que a gente vai comer vai ser uma finizinha. Porque, mano, eu gosto muito dessa fina. Eu prefiro a vermelha. Mas a gente não pode comer a vermelha hoje. Eu prefiro a sem açúcar. Olha o cheiro, é bom. É. Nossa. É cheiro de chiclete. Desafio, Maria, ó. Vou pegar só um pedacinho. Vou ter que acertar a sua boca, bro. E você tentar acertar a minha. Tô. Segura um. Cada um tá com um pedacinho pequeno. Eu vou jogar e tentar acertar a boca da Maria. Ela vai tentar acertar a minha. Fechou, bro? Vem. Maria, tchau, você tacou parecendo uma pedra. Joga assim, ó, ó. Joga meio pro alto, vai. Joga meio pro alto, ó. Ei, ei, bro. Ó, vai. Calma aí. Ó. Abre. Quase cortou sua boca. A gente vai comer nossa fina aqui, daqui a pouco a gente volta, bro. A few moments later. A gente acabou de comer doce agora pra ser saudável, bro. Vamos comer uma fruta. Tá meio molhada, ó. Respingou na sua. Maria, você vai me ensinar a comer isso, porque eu nunca comi isso na minha vida. Nem sei como é que é. Não. Maria, vamos fazer um desafio. Vamos tentar comer um pedacinho da casca. Porque a casca é rosa, Maria. Nosso desafio é comer coisas rosas. Então vai, uma mordida forte na casca e uma mordida você. Não. Como eu sou mais velho, a Maria vai primeiro. Que feio, moço. Isso aqui é a fruta já? Eu não sei, vamos, ó. Gente, vamos. Olha o tamanho que eu mordi. Credo, meu Deus. Eu vou tentar morder aqui. Não tem gosto de nada, não. Que coisa é essa aqui dentro? É a fruta, é ruim demais. É algum outro negócio. É o que eu acho. A gente decidiu fazer gelatina agora, né? Tô aqui tomando meu belo Gatorade, que eu falei que é rosa, mas Maria, tá mais pra laranja do que pra rosa aqui, não tá não? É verdade. E eu vou fazer a gelatina. Então vai, vai jogando gelatina na água aí. Será que é tudo mesmo? Agora já foi tudo, né? Agora já foi tudo, joga mais água. Nossa, quase que eu derrubo. Calma, deixa eu ver aqui. Joga mais água, Maria, eu tenho que precisar de... 250 ml, fervido. E a água tá gelada. Vou até tomar um gole de água. Chato pra c... Nossa, eu achei que ia molhar só um pouquinho, molhei muita Maria, bro. Maria, e agora? O que a gente faz na nossa vida? Sendo que tinha que esquentar a água e a água tá gelada. Vamos deixar isso. Vamos fazer assim, mas tem que mexer. Pega uma colher e mexe isso aí. A gente vai botar na geladeira e vamos ver se vai dar certo. Tá, rosa tá rosa. Agora se vai ficar gostoso ou vai ficar ruim. Eu tô vendo roxo. Você tá vendo roxo? Tá muito roxo. Não, aqui tá escuro, mas tá rosa. Tá um rosa escuro, um pink isso aí. Mais ou menos. Abra e coloca na geladeira isso aí, pelo amor de... Geladeira, geladeira. Ou freezer. Não, põe no freezer, vai, pra ir mais rápido, melhor. Coloca no freezer. Eita, meu Deus do céu, o freezer tá lotado. Coloque aqui em cima desse negócio laranja mesmo. Coloque e deixa. Deixou, deu tudo bem, tudo certo. Enquanto a gelatina não fica pronta, a gente vai comer alguma coisa, né? Porque me deu fome já. Maria tá comendo tubitos. Meu, isso aí não é rosa. Deixa eu mostrar pro pessoal. Recheio é rosa. Não é rosa. É, ó, a caixinha disso aqui é rosa, então ele é rosa porque é de morango. Eu vou comer presunto. Presunto é rosa. É a única coisa salgada que a gente pode comer, Maria. Eu nem queria comer presunto. Eu não gosto muito de puro, não. Não, então. E eu não posso comer com pão, porque o pão é bege. Ah, não acredito! Grudou! Agora a Maria vai tentar jogar o presunto na minha cara e ver se gruda, vai. Agora, mais uma coisa que é rosa que a gente pode comer é pirulito. Nossa, é mesmo, o pirulito é da mesma cor que o Gatorade, né, bro? Empolgante. A gente não tem mais o que fazer, a gente não tem mais nenhuma refeição pra fazer. Eu vou jogar um pouco de Fortnite. E na hora que der fome, a gente vai comer aquela bolacha de morango, meu. Porque a gente não tem mais o que comer, literalmente ferrou pra gente. Tem nuggets ali com queijo que eu mostrei pra vocês. Eu queria muito comer aquele nuggets. O meu sonho, bro, era que aquele nuggets fosse rosa. Mas ele não é rosa, então a gente não pode comer, nem eu, nem a Maria. Maria, esse nuggets... João, pode falar uma coisa? É. Não quero mais participar. Quer participar? Meu, ele é com queijo. Corta ele aí no meio. Abre ele, só pra você ver o queijo dentro. Tem queijo, é nuggets com queijo. A gente não pode, Maria. Deixa aqui, viu? Não pode comer nuggets com queijo. Daqui a pouco a gente vem aqui e come nossa gelatina. Mas nuggets... Eu não estou suportando mais.
Gente, eu tô aqui jogando Fortnite já faz um tempinho. E eu ouvi um barulho lá na cozinha e eu olhei aqui pela porta do meu quarto que dá pra cozinha. E eu vi a Maria ali na cozinha, mano. Certeza que ela tava querendo comer aquele nuggets. Eu vou chegar no quarto e vou cheirar a boca da Maria. Se tiver com um cheiro de nuggets, bro, eu vou jogar a Maria daqui de cima do telhado, hein. O maluco é brabo. Maria, o que que a senhora tá comendo fine? Fine é rosa. Deixa eu te falar, eu vi você na cozinha, você comeu nuggets? Não comeu nuggets? Solta um bafo na minha cara. Tá com cheiro de fine. Ah, vá! Maria, eu tô achando que ela comeu nuggets. Olha lá, tá do mesmo jeito. Se tiver comido algum nuggets, se eu ver que tem algum nuggets faltando, eu vou jogar no telhado. Eu? Eu vi a Maria por aqui na cozinha, só que eu peguei ela no flagra comendo fine. E o fine é rosa, então ela pode comer o fine porque o fine é rosa. Maria, eu tô achando que tinha um nuggets aqui, ó. Vou confiar em você, bro. Ó, oh, ai, ai, ai. Aqui a gente leva as coisas a sério. Se ela tivesse comido nuggets, ela seria desclassificada. Porque aqui... Como é que tá um danoninho aqui? Será que eu... Ai, meu Deus! Quase que a câmera cai! Eu vou fazer um desafio comigo mesmo. Será que eu consigo virar o danoninho na minha cara e comer tudo? Tipo, sem deixar eu me babar? Mano, caiu tudo, Duda. Por que que eu fiz isso, bro? Porque você é burro. Eu tava aqui de boa comendo Danone. O que que eu fiz? Peguei o Danone e joguei tudo na minha cara. Ai, meu Deus do céu, eu sou muito idiota. Agora eu tô indo me limpar. Ai, meu Deus, eu sou muito burro. Sujei toda a minha camiseta que tava limpinha. Deixa eu... É, tá um pouco fedida. Eu não tava nem tão limpa assim, né? Mas acabou que eu me sujei todo de rosa. Pelo menos eu tô sujo de quê? Tô sujo de rosa, né? Menos mal. Me deu um pouco de fome, mas eu não queria comer Danone, nem presunto, nem bolacha, que é as únicas coisas que dá pra gente comer aqui. Então eu resolvi fazer um leite com Nesquik pra mim, né? Porque é de morango e é rosa, bro. Ó, precisa do leite. O leite é branco, então não posso beber o leite puro, porque o leite é branco. Mas se você coloca um pouco de Nesquik, bro, e mexe, ele vai ficando rosa. Mano, isso aqui é muito bom, bro! E a Maria não gosta disso aqui, mano. Eu vou levar pra ela só pra... Como que ela não gosta disso aqui? Vou perguntar, porque é impossível. Isso aqui é muito bom. Maria do céu, como que você não gosta disso aqui? Mãe, toma. É, eu tomo tudo. É muito bom, não é? Só dá um golinho. É bom demais. Não é bom? Maria, por que que você não gosta disso, bro? Pôs alguma coisa no leite. Eu não coloquei, minha mãe acabou de tomar. Achando que ia ser trollada já, né? Experimenta, bro. É bom. É gostoso. Você não gosta? Meu Deus, Maria do céu, como você... Meu Deus do céu, sai dessa casa agora, Maria. Vou te jogar no telhado. Mano, vocês viram como a Maria é, né? Eu só fui oferecer o leite pra ela, ela já achou que tinha pegadinha, que tinha alguma coisa no leite. A Maria não gosta de Nesquik, só que minha mãe gosta muito. Então eu vou colocar um pouco de pimenta aqui e vou dar pra ela. Tá a cara da Maria. A Maria adora uma trollagem, viu? Gente, ela tá vindo, ela tá vindo. Vai, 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 vai. Não, daqui, dá pra mim, Vai, vai logo. Calma aí, Maria, a gente vai ter que fazer... Alguma coisa pro vídeo, a gente vai ter que fazer alguma coisa que vai ter que se não comer rosa, né? Vai limpar a casa agora, bro. Eu quebrei um pó aqui, ó. Você quebrou o quê? Quebrou um pó. Deixa eu ver. Cadê? Põe mais, põe mais, põe mais. Ai, que merda. Põe mais, põe mais. Tá aqui. Gente, a gente só tá comendo comida rosa. Ai, meu Deus, é que aí. Ô, mãe, você não tá comendo comida rosa com a gente? Não vem você beber esse copo todo, então. Não, não, o copo eu quero, o copo é meu. Ela faz outro pra ela, se ela quiser. Por quê? Porque eu tô comendo só comida rosa. A Maria tá comendo só comida rosa. Não, o leite é meu. Eu tô comendo o que tem também. O leite é meu, Maria. Não, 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 não. Faz um pra você. A Maria, você foi muito burra. Mó cheiro de vinagre, vai. É pimenta. A Maria pegou e começou, vai, bebe, bebe, bebe. Não, então vai, mãe, dá só um golinho, só pra ver. Dá só um gole, eu dou um gole. Só pra você ver, eu dou um gole também, vai. Eu dou um gole também, vai, dá só um gole. Vai, mãe. Não, não, tem que ser um gole, tem que ser um gole, vai. Nossa, por que vocês estão fazendo isso comigo? A gente vai comer também, eu vou beber também, vai. Eu e a Maria. Mesmo. Então vai, Maria. Não, não, Maria, não. Sim? Não, Jack and Paul. Jack and Paul. Maria, um gole de cada. Um gole de cada, Maria, vai. Não, ela primeiro. Não, você não, primeiro. Eu primeiro, então, pode ser? Tá. Mas e se vocês não forem? Eu vou. Jack and Paul, então. Não, eu vou. Então eu vou ser o primeiro a beber leite com pimenta e Todd. Tá gostoso. Ah, é muito doce, é sério. Vai, Maria, segunda. É. Não é porque é mais. Vai, Maria. Tá gostoso. E pode dar um golão grande, porque tá gostoso. É mentira, tá horrível. Isso você faz. Vai, mãe, dá um golão, mãe. É, eu vou tomar você, besta. Eu vou jogar no seu cabelo, então. Você tá bem? Ah, é? Vou jogar na sua cama. O vídeo é seu, oh. Maria, eu vou ter que tomar.
faz só isso? Se você não beber, eu vou jogar na sua cama. Com as coisas gostosas, você não deu pra mim. Vou jogar na sua cama, ó. Ó, lalalala. Vamos, Maria, jogar na cama dela. Ó, olha, vou jogar tudo, hein? Eita, mãe, olha aqui, mãe. Então, gole. Você falou que ia dar um gole, você prometeu, vai. Para de comer bolacha, pode dar um golão. Golão, só porque você ficou enrolando. Aí, tá gostoso. Engole, engole, engole. Muito ruim, meu Deus. Gente, eu tô aqui no meu quarto comendo minha humilde bolacha rosa de morango. Eu já tô passando um pouco mal, porque, tipo, eu não comi nada muito sustante hoje, sabe? A única coisa que é salgada, assim, que me deu um pouco de sustância foi o presunto. E também eu comi um pouco de bolacha, que eu tô comendo agora, mas a bolacha é muito doce, então não tá me deixando tão legal. A fruta também me fez um pouco bem, mas só, tipo, a fruta e o presunto mesmo, sabe? De resto, mano, meu Deus, tudo doce. Aí você se depara com isso aqui, ó. Tá comendo comida, Maria. Arregou. Maria, você de novo, bro, me abandonou. Mas pelo menos o suco é de goiaba que você tá bebendo, né? Pelo menos o suco é rosa. E tem presunto ali também. Gente, é sério, parece que não, mas ficar comendo só doce, só doce, só doce, deixa o corpo meio fraco. Sei lá, eu tô com a pressão baixa, sei lá, eu tô meio zoado. Você tá com dor de cabeça? Você tava? Eu também tô, eu tô com dor de cabeça. Eu tô com fome, eu preciso comer alguma coisa, eu vou comer mais presunto, porque é a única coisa salgada que eu posso comer. Só porque eu ia comer uma gelatina agora, fui pegar a gelatina aqui. Maria, só experimenta a gelatina, vai. Só experimenta. Pega uma colher. A Maria, no meio da janta dela, ela vai comer gelatina, né? Beleza. Deixa eu ver como é que tá. Gente, a gelatina tá líquida. Ai, a gente não botou água quente, Maria. Por isso que ficou ruim. A gente é muito burro. Credo, bro. Eita. Tá muito ruim. Eu não quero, não. Não, pode ficar à vontade. Pode. Sério, tá muito ruim. Pode comer tudo, então. Fica tudo pra você. Não, não, pode comer. Não quero, não. Ó. Fica pra você, tá? Pode comer tudo. Eu não quero mesmo, é top de presente pra você. Gente, então esse foi o vídeo. Passamos o dia inteiro só comendo coisas rosas, só comida rosa. A Maria me abandonou novamente, né, bro? Porque ela falou que ia passar mal, tava com muita dor de cabeça. Então ela teve que comer, não teve o que fazer. Eu consegui... Nossa, me dá uma dor na perna agora, bro. Você vai morrer. Eu consegui ficar um pouco mais de tempo, mas daqui a pouco eu vou ter que comer alguma coisa também, porque senão eu vou acabar morrendo aqui, bro. É nóis, deixa o like, se inscreve no canal, valeu, falou, Deb Painters, bro! Chama no Deb, Deus, chama no Deb, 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 Maria, Deb, Deb!